atrapalhar. A nossa expectativa é de um grande público a partir da quinta-feira, dia 10. E hoje estamos aí trabalhando incessantemente desde a madrugada passada na infraestrutura do 8º Canto Missioneiro, que traz aqui ao Centro Histórico de Santo Ângelo uma mega estrutura para recepcionar os artistas que vêm para o palco do 8º Canto Missioneiro. Nós vamos disponibilizar, né, através da TV via web, né? E é só acessar o link e acompanhar ao vivo a transmissão do 8º Canto Missioneiro. A cultura missioneira, ela é de uma grandiosidade imensurável. E a nossa região carecia de um grande evento que retratasse não só a cultura do estado como um todo, mas principalmente que viesse a valorizar essa nossa herança histórica aqui da região missioneira. É uma imensa satisfação para Novos Horizontes, tanto para a TV quanto para o rádio, nessa nova plataforma que nós estamos abrangendo juntamente com a internet, poder disponibilizar e participar ativamente das comemorações, das festividades de Santo Ângelo. Nós buscamos apresentar e trazer uma série de inovações. Tanto em número de câmeras, teremos 4 transmitindo simultaneamente este evento durante o evento. Para o registro, teremos mais de 6 câmeras fazendo todo esse registro nos 3 dias de evento. O evento sempre estará ao vivo, disponível na internet a partir das 20 horas, na quinta, na sexta e no sábado. Estaremos aí com o Canto Missioneiro em www.novoshorizontesfm.com/nhtv.